Olá galera, aqui é o Eduardo Tesma. Para quem não me conhece, né, sou da empresa Remofer do Brasil. A gente trabalha com treinamento na área de reparo de módulos. Então a gente vai começar aí com uma série de vídeos sobre aprenda a reparar módulos, né? O pessoal que vai começar do básico aí. O pessoal aí que tem pedido por e-mail, WhatsApp, como que é trabalhar com módulo, né? Desde o começo, como que a gente vai fazer os procedimentos aí. Então acompanhem nosso canal e hoje vai uma dica aí para vocês, a solda nível 1 de reparo de módulo. Então vamos começar aqui na solda nível 1. Nós vamos retirar aqui a DIP ou memória da injeção, que a gente chama, do Palium G7, tá? Como essa placa aqui não foi retirada a memória nenhuma vez, tá com verniz ainda aqui na placa, então nós vamos usar aqui primeiro o thinner para retirar o verniz. O ferro de solda aqui que a gente usa é o FR 45 watts, tá? Um ferro muito bom. E depois nós temos outro aqui mais simples, que é o Hikari 40 watts. Aí fica a seu critério aí de usar ou estação de solda, tá? Um ferro com regulagem, enfim. Aqui nós vamos usar o sugador para solda. E toda vez que a gente for retirar algum componente da placa, tá? Que a solda é original, o stem que vem original é duro. Então a gente tem que acrescentar mais stem para poder retirar o próprio stem que está na placa. Então vamos lá. Essa borracha aqui do sugador, ela é especial para isso, ela não derrete, pode aguentar o ferro em cima. Então nós vamos colocar o ferro de solda aqui, deixar aquecer bem ali e colocar uma borracha em cima do ferro de solda, ó. Sugou tudo. Aqui, como eu tô gravando para não demorar muito, eu já tinha tirado algumas perninhas aqui da solda antes. Pessoal, sempre lembrando, tá? Todo componente que for retirado da placa, sempre marcar, tá? Todos eles têm posição, ó. Às vezes não tem marcação na placa. Então aqui, ó, tem um chanfrezinho. Então a gente pega, faz uma marquinha aqui, tá? Fizemos uma marquinha no componente pra gente nunca errar a posição. E outra coisa, nunca marque com caneta. Tem gente que usa aquela caneta de marcar CD para marcar no módulo. O que acontece? Vai usar thinner ou usar álcool isopropílico, tira a marcação, ferrou, tá? Agora nós vamos tirar aqui da memória, sempre forçando com a espátula para cima, ó. Nunca forçar ao contrário, para não danificar as trilhas do módulo. Aqui tá trancando ainda um pouco aqui. Quando não sai, tem que acrescentar mais estanho. E aí, ó, tá retirado a memória. Quando nós vê aqui que ficar com os pinos tudo torto, tá? O que eu faço, ó? Coloco aqui numa mesa bem reta, entorto eles para fora. Depois, ó, vai ficar retinho. Do outro lado aqui é a mesma coisa, tá tudo torto.
Fechou. Como nós tiramos aqui agora, pra gente não colocar a memória de novo, porque esse modo aqui a gente usa para fazer reset, decode, enfim, nós vamos usar a mesinha para colocar aqui no lugar da. Aqui ó, sempre obedecendo o chanfre que a gente marcou ali pra frente. Sempre soldamos uma ponta na outra para ficar bem soldado. E agora nós vamos encaixar aqui a memória de novo. Tá aí. Servicinho pronto. Agora se a gente quiser só tirar a memória aqui de novo, ela vai desencaixar. Um serviço aí mais prático. Então essa daqui é a solda nível 1. Tá? Não vou terminar de soldar aqui porque a gente está gravando aí para não perder muito tempo, mas nós só não podemos fazer muita bolota de estanho, mas só coloca a pontinha aqui e vai só dando colocando só um pouquinho de estanho.